Câmbio, todo mundo ouvindo? Então tá, pessoal. Primeiramente, agradeço a todos que estão presentes aí. Também quero dizer que é uma grande satisfação poder estar aqui hoje compartilhando com vocês um pouco desse conhecimento que eu venho adquirindo com a comunidade Software Livre. E a nossa ideia hoje aqui é apresentar para vocês uma distribuição 100% livre, uma das poucas distribuições que existem, que são homologadas pela Free Software Foundation, e mostrar através de slides também um processo de instalação, gente. Até não daria tempo para fazer uma instalação completa, em função do nosso curto espaço de tempo. Então vocês vão poder acompanhar via slides todas as telas de uma instalação básica. E vocês vão ver que é muito simples uma instalação do Triskel. Qualquer usuário que tenha algum conhecimento básico de informática tem condições de instalar. Só que por se tratar de uma distribuição 100% livre, né, eu vou pedir licença para vocês para falar um pouquinho, uma breve história do que é software livre, até porque eu não sei qual é o nível do pessoal que está aqui, se alguém já conhece alguma coisa sobre software livre, né? Até gostaria de perguntar se alguém já usa Triskel. É. Alguém nunca tinha ouvido falar de Triskel até hoje, ou até esse evento? A maioria já ouviu falar o nome Triskel, né? Não, também? Então tá. E a ideia, no final, né, abrir um espaço para perguntas. E até o colega ali disse que vocês podem baixar depois essa apresentação pelo aplicativo McAdoo e também fazer uma avaliação para que possa melhorar ela, né? Ela não tá pronta, mas sempre tem alguma coisa a mais para adicionar, gente. Então, sem mais delongas, né? Essa apresentação ela é feita licenciada sobre Creative Commons, vocês podem utilizar ela e passar ela adiante, melhorar cada vez mais ela, que deve ter alguma coisa para melhorar ainda. Né? Bom, eu sou usuário GNU, Triskel e Debian, porém Debian com kernel Libre, eu não uso Linux, eu uso Linux Libre. Né? Sou ativista do movimento Software Livre, técnico em manutenção de computadores, sócio da Associação Software Livre e acadêmico do curso de Serviço Social. Então, como eu comentei antes, né, pedi licença para vocês para falar um pouquinho sobre software livre, até para poder entender o que vem a ser uma distribuição 100% livre. Não vou me estender muito aqui, tá, gente? Vou procurar, pelo menos, né? Então, um pouquinho de história, né? Então, como tudo começou? Na verdade, o software ele sempre nasceu, desde o começo, ele sempre foi livre, até surgirem empresas, né, que resolveram mudar essa política e resolveram capitalizar o conhecimento, gente. Então, o software nasceu livre, todos aqueles que tinham acesso à tecnologia podiam usá-lo incondicionalmente. Até porque parte da ideia, né, que o conhecimento compartilhado gera boas ideias. E ninguém consegue fazer nada sozinho, né? Hoje, um engenheiro, por exemplo, que constrói um viaduto, ele tem conhecimento de uma professora primária que alfabetizou ele, ele tem conhecimento de matemática, ele tem conhecimento de física. Então, nós vivemos em comunidade, né, gente? Então, o conhecimento deve sim ser compartilhado. Embora a grande mídia tente dizer que aquele que compartilha conhecimento é taxado de pirata, pirata é outra coisa bem pior, né, gente? Então, em 1970, a IBM anunciou que começaria a vender parte dos seus programas separados do hardware. Ou seja, até então, comprava-se um computador e o software fazia parte do hardware, né? Até de 1970 para cá começou a mudar isso aí. E a indústria do software mudou sua cultura, começou a mercantilizar também o software. Então o software começou a ser disponibilizado em prateleiras de supermercado, assim como qualquer produto, como eu compro feijão, como eu compro arroz, eu poderia também comprar software. Em 81, começa a ser vendido o IBM PC com MS-DOS. Daí talvez, né, uma das coisas que ajudou para que aquele sistema da tela azul, que hoje dá para mudar a tela também, né, quando trava, né, se difundisse tanto, né? Qualquer computador que fosse vendido vinha com o quê? Vinha com aquilo. Então, talvez por isso cresceu tanto o uso e o conhecimento daquele sistema. Mas isso nos gera uma reflexão, né, gente? Quem, na verdade, é o usuário do computador quando usa um software que não é livre? Por exemplo, no primeiro desenho ali, ó, né, quando eu estou usando um software livre, pressupõe-se que eu tenho controle total sobre o meu equipamento. Já quando eu não estou usando, quem controla é o desenvolvedor. Então, quem será que é usuário e quem é usado naquele slide ali? Ó. Tem uma frase do Stallman que é muito, muito verdadeira, que diz que
Todo software que não é livre, ele exerce poder injusto de controle sobre seus usuários. Porque, na verdade, o usuário vai poder fazer somente o que o desenvolvedor decidiu fazer. Né? Quem manda em quem ali, ó. O usuário fica preso ao software. Para tentar mudar essa concepção, em 84, um cara chamado Richard Stallman, que trabalhava no MIT, né, resolveu criar um sistema operacional que qualquer pessoa pudesse copiar, usar, modificar e distribuir. Né? Então, ele funda, em 85, a Free Software Foundation, que, na verdade, o que ela é? Ela é uma organização sem fins lucrativos que visa o desenvolvimento de software livre. E hoje ele anda pelo mundo fazendo palestras, né? Então se promove muito o uso do software livre. E existem algumas distribuições que são homologadas pela Free Software Foundation, que elas oferecem para o usuário somente software 100% livre. Triskel é uma delas e tem algumas outras também. Mas o usuário, a qualquer momento, ele pode instalar software proprietário, se ele quiser. Pode baixar um aplicativo que não está disponível no repositório e também instalar. Seguindo, em 91, o sistema operacional GNU já estava quase pronto, gente. Mas faltava uma parte importante, que era o kernel. E nessa época, Linus Torvalds estava desenvolvendo um kernel, que mais tarde foi conhecido como Linux, né? E ele lançou na internet, divulgou, e em seguida o kernel Linux foi incorporado já ao sistema operacional GNU, e saiu daí então o sistema operacional GNU Linux. Muita gente usa Linux muitas vezes, ou GNU, que é o sistema operacional, e não dá o devido valor ao nome. Por exemplo, várias pessoas que usam qualquer distribuição GNU Linux dizem: ah, eu uso Linux. Não está errado, realmente tem um Linux ali. Só que o sistema Linux não é um sistema operacional, ele é um kernel, como muita gente às vezes não sabe disso. Um exemplo bem simples também é o celular. Qual é o sistema operacional mais usado hoje em celulares? Android, né? O que tem no kernel? Qual é o kernel do Android? Se alguém não sabe, é Linux também. Só que eu pergunto para qualquer um: o que tu usa no teu celular? Ah, eu uso Android. Realmente, está certo, o sistema operacional é Android. Por que que quando se refere a uma distribuição GNU Linux não diz: ah, eu uso o GNU, por exemplo? Ou eu uso Debian, ou uso Fedora? Né? Eu acho que é interessante dar assim o nome correto às coisas, né? Realmente, tem um Linux ali. O próprio Android tem um Linux, mas o pessoal se refere ao nome correto, que é Android. Um exemplo bem simples, gente, eu poderia comparar o Linux assim, e o sistema GNU como um carro. O carro seria o GNU, Linux seria o motor, né? Uma só das coisas não funcionaria direito. Eu não posso, por exemplo, pegar um motor, botar nas costas e tentar subir uma lomba. Não vai ter muito efeito, né? Eu preciso de todo aquele conjunto para que tenha o harmonioso funcionamento. Então, o Linux foi transformado em 92 em software livre e integrado ao sistema operacional GNU. Né? Então, combinar Linux com quase completo na época, o sistema GNU resultou no sistema operacional completo, GNU Linux. Então, exemplificando aqui, ó, Linux é só uma parte, importante, claro, né? Ele é só o núcleo. Vocês vão ouvir muito gente falar do sistema operacional Linux. Gente, está errado. Linux não é um sistema operacional, ele é um kernel. Isso aqui, não sei se para alguém talvez possa ser novidade, né? Em 91, ele foi criado como software proprietário, em 92, transformado em software livre, e em 94, Linux deixou de ser software livre. Por quê? Porque ele começou a colocar blobs binários, que são instruções que não podem ser estudadas, e aí ele não contempla as quatro liberdades que definem o que um software tem que proporcionar para que possa ser chamado de software livre. Né, talvez, eu não sei se para alguém é novidade, que Linux não é software livre mais, desde 94. Tem gente que talvez não sabia disso, ou insiste em dizer que ainda é. Então, existem até mascotes diferentes para diferenciar o que é um e o que é outro. Ó. O Tux, que é o mascote do Linux, e o Frido, que é outro kernel, que é o Linux Libre. O que, na verdade, o Linux Libre é? É pego o kernel Linux, tudo que é proprietário, tudo que está ofuscado ali é retirado e é lançado um novo kernel, até o exemplo, vocês podem ver, né, a sensação de um pinguim limpo, saindo do banho. Então, tudo que está ofuscado, que é, entre aspas, porcaria, é tirado fora. Tudo que é sujeira é tirado fora. E vem um kernel totalmente limpo, sem nada proprietário. Incluso aí logotipos, documentação, drivers. Né? Então, para resumir o que é software livre... Então, software livre é aquele que respeita as quatro liberdades básicas atribuídas a ela pela Free Software Foundation. Faltando uma dessas liberdades,
o software não pode ser considerado livre, gente. Então são quatro liberdades, liberdade 0, 1, 2 e 3. A liberdade 0, ela me diz que eu tenho que poder executar um programa para qualquer propósito, ou seja, eu não tenho que estar pedindo licença para o desenvolvedor para executar em determinada área que eu bem entender. Eu posso tanto fazer uma bomba, se eu quiser, ou uma vacina. E não tenho que dar satisfação para o desenvolvedor o que eu vou fazer com esse software dele. Essa é a primeira liberdade. A segunda liberdade, que é a liberdade número 1, ele tem que me permitir que eu estude o funcionamento dele e possa adaptar às minhas necessidades. Coisas que o kernel Linux hoje não me deixa mais fazer. Tu tem acesso a várias coisas no kernel, mas tem coisas ofuscadas ali. Então ele não está contemplando a segunda liberdade, que é a liberdade número 1, e por isso não pode ser chamado de software livre, gente. Então qualquer distribuição que usem o kernel Linux, não dá para chamar de uma distribuição que seja software livre. Linux não é software livre mais. A terceira liberdade, que é a liberdade número 2, ela tem que me permitir que eu consiga distribuir cópias às pessoas que eu gosto. Eu tenho um amigo, tenho um software que eu acho interessante, acho que é importante para a vida profissional dessa pessoa, ou para a vida pessoal. Ele tem que permitir que eu consiga passar adiante esse software, não pode me limitar a isso. E a última liberdade, que é a liberdade 3, a quarta liberdade, ele tem que permitir que eu possa melhorar o programa e assim tornar as modificações públicas de modo a beneficiar o próximo. Ou seja, eu tenho que poder passar adiante as melhorias que eu fiz. Eu não posso reter para mim aquela melhoria. O interessante é passar adiante, porque eu já peguei uma coisa pronta, melhorei e estou contribuindo. Certamente alguém vai ler aquilo e vai deixar melhor ainda. Inteligência colaborativa, gente. Está aí um tema também bastante polêmico, né? A grande mídia, ela diz que pirata, todo aquele que compartilha conhecimento é taxado de pirata. Quando pirata, na verdade, significa aquele que é um assaltante, é um marginal, essa palavra é de origem grega, que de forma autônoma organizada em grupos cruza mares com o objetivo de saquear e pilhar navios e cidades para obter riqueza e poder. Isso é um pirata. Pirata é um assaltante de alto mar. Então, a grande mídia tenta nos impor que compartilhar conhecimento é como ser um assaltante, é como ser um ladrão, é como ser um bandido, é como ser um criminoso. E não é. Então, eu até deixo um aviso para você, gente, ó. Pirataria é crimes, tá? Não ataque navios, tá? Isso é ser pirata. Então, agora retomando ao kernel GNU Linux, o GNU Libre ele é um projeto para uso de distribuições 100% livres, onde é feita a remoção de software que está incluído em seu código-fonte e é retirado dele qualquer código que está ofuscado, obscurecido, que tem alguma limitação com referentes a licenças e que não permite que o usuário altere o software para poder fazer o que quiser. Esse é o kernel Libre. O que é um blob binário? Alguém não sabe, por exemplo, não tem obrigação de saber, né? Mas alguém nunca ouviu falar em blobs, não sabe o que é um blob binário? Todo mundo sabe? Então, blob binário, na verdade, são instruções, né, que não têm o código-fonte e são chamados blobs e não dão ao usuário a liberdade de poder examinar, de poder fazer auditoria nele. Então, ele está fechado. E o kernel Linux hoje está cheio de blobs binários, gente. Desde drivers, então tem bastante coisa ali que não consegue se auditar. Né? Na contramão disso vem o kernel Libre, né? Que ele é um kernel mantido a partir das versões modificadas do Linux, como eu já citei antes, né? E inclui no seu código somente software 100% livres, ou seja, não tem nada ofuscado no kernel. E um cara que merece um reconhecimento muito grande, que está fazendo um bom trabalho no Brasil, o Alexandre Oliva, que ele é o responsável por manter o que é o Linux Libre, junto com o braço da América Latina, da Free Software Foundation, que é a Free Software Foundation Latino América. Então ele faz esse trabalho, assim que é lançado um kernel novo Linux, ele já faz uma limpeza e já lança. Hoje a versão atual do Linux Libre é 4.6.2, aliás, 4.6.3. Eu não sei do Linux que versão que está, mas do kernel Libre está 4.6.3. Né? E existem também distribuições livres GNU, né? Como Trist, que é uma delas. Né? Então são distribuições que seus desenvolvedores tiveram o compromisso de seguir as diretrizes para distribuições de sistemas livres, que são distribuições que não incluem nada que não seja totalmente livre. Então, elas oferecem somente software livre
e rejeito qualquer aplicação não livre, plataforma de programação não livres, drives não livres, jogos, documentação, manuais e qualquer coisa que não me proporcione as quatro liberdades. Faltou uma dessas quatro liberdades, ela não entra no kernel, no kernel livre. Então aqui são algumas distribuições, né, que são homologadas pela Free Software Foundation. Tris, que é uma delas. Musix, que é uma distribuição voltada para quem gosta de trabalhar com multimídia. Então ali tem bastante coisa sobre edição de áudio, edição de vídeo. GNUSense também é uma distribuição, ela é baseada em Debian. Mas já vem com o GNOME. O Tuto, se eu não me engano, acho que na Argentina estava bem difundida essa distribuição na Argentina. Não posso afirmar, mas me parece que sim. O Drágora, Parábola, GNU/Linux, teve uma palestra ontem muito interessante do pessoal falando dos desenvolvedores que estão aí no evento. Né? O Blag, de Nebolic, LibreCMC e LibreWRT. Essas são, hoje nós temos o quê? 8 distribuições? É, mais ou menos 8. Né? Podem perguntar assim, talvez, né, gente, por que o Debian não aparece ali? Né? Alguém é usuário Debian aqui? Olha, ó, tem bastante gente usuário Debian aí. O Debian, na verdade, ele não aparece ali porque ele facilita ao usuário, né, a adição de repositórios não livres. Mas se vocês baixarem uma mídia Debian, ela vai vir com 100% software livre. Mas só o fato de entre aspas, facilitar, né, o usuário instalar a adição de repositórios não livres, a Free Software Foundation entende que não deveria aparecer ali. Mas repetindo, se acessar e baixar o CD, uma mídia do Debian, vai vir 100% software livre, desde que eu não adicione os repositórios contrib e não free. Se eu usar o CD puro, eu vou estar usando 100% software livre também. Então, na verdade, software livre é uma questão de liberdade e não de preços. Né? Ele geralmente é distribuído sem custos, mas não há nada errado em cobrar por vender software, isso é legal também. A pessoa não vive de ar, né? Só de ar. Né? Então nós temos que pensar em liberdade, pensar software livre como liberdade de expressão e não como cerveja grátis. Né? Livre não significa, na verdade, ser grátis. Livre tem a ver com a liberdade de uso do software. Né? As pessoas às vezes assim, é muito comum ouvir, ah, eu sou livre, eu posso usar qualquer distribuição que eu quiser, posso usar qualquer sistema operacional que eu quiser. Sim, pode. Só que nós não estamos falando aí em liberdade de software, nós estamos falando de uma outra liberdade, que daí já vem mais para o lado da psicologia, né, gente? Eu sou livre, eu uso o que eu quiser, sim, mas tu não está exercendo a liberdade de software usando o que tu quiser. Né? É aquela mesma questão assim, eu posso me acorrentar num poste e dizer que eu sou livre para me acorrentar num poste. Só que eu me acorrentar ali, eu estou me privando de uma liberdade maior. Então já é um assunto mais para a área de psicologia, né? Que não é a minha área. Então... isso aí é para quem gosta de dizer, né, que usa, posso ser livre para usar o que eu quiser, mas nós não estamos falando de liberdade de software, aí já é outra liberdade. Tá. E o que é Triskel, então? Na verdade, ele é um sistema operacional livre, GNU/Linux, derivado do Ubuntu, que inclui, como foi dito anteriormente, somente software 100% livre. O usuário pode estudar, executar, distribuir, copiar, melhorar, né, todo o software, o que garante autonomia e promove a solidariedade social. Então, gente, é muito bom compartilhar conhecimento. Sempre vai ter alguém que sabe um pouco mais que nós em alguma coisa e aquele que sabe um pouco menos. Então, nunca se sabe tudo, né? Ninguém faz nada sozinho. Esse projeto nasceu, né, pela liberdade de, na verdade, ele é um projeto aberto, iniciado pela Universidade de Vigo, na Espanha. Foi apresentado oficialmente em abril de 2005, com a presença e o apoio do Stallman, que é o fundador da Free Software Foundation. Ele é baseado no Ubuntu, como já foi dito ali antes, só que ele retirou tudo e qualquer software não livre. Né? Então, vocês não vão encontrar nada proprietário. E ressaltando, mas eu posso muito bem baixar qualquer arquivo .deb e instalar por minha conta e risco. Ele não vai me proibir de fazer isso. As versões que são disponíveis do Triskel, né? Tem o Triskel mesmo, que é o mesmo nome, Triskel GNU/Linux, para usuário corporativo e doméstico. Né, que ele, o ambiente dele, de escritório, é o GNOME Flashback, que é um ambiente modificado do GNOME, ele é bastante limpo, bastante leve, né, praticamente todo adaptável, posso modificar bastante ele conforme o meu gosto. Tem outra versão, que é o Triskel Mini, que é para uso em netbooks e computadores mais antigos.
É uma versão bastante leve, que ele vem com ambientes que topa LXDE. Alguém conhece o LXDE? Alguém? Ele é bem leve, para máquinas muito velhas, né, gente? O NetInstall, mais adequada para servidores, né? É uma ISO bem pequena, né? Ela é toda feita por linha de comando. E o Sugar, que é para crianças e professores. Na verdade, ela seria, podemos dizer que ela é uma distribuição mais para o lado assim, educacional. Já vem com vários softwares prontos para educação, né? E ela integra colaboração, reflexão e descoberta. Existem outras distribuições voltadas para a educação também, né? Se bem que os softwares que vêm no Sugar eu posso instalar na versão normal ou em qualquer outra distribuição. A diferença é que ela já vem com tudo pronto para mim. Essas são as versões já lançadas do Trisk. Ela começou em 2004, antigamente ela era baseada em Debian, um stable. E a partir de 2008 começou a ser baseada no Ubuntu. Né? Sempre versões de LTS. A última versão do Trisk é de 2014, que é o Belenos, que é o Trisk 7.0 LTS. LTS, para quem não sabe, já tem 5 anos de suporte. Então, ela foi lançada em 2014, ela vai ter suporte até 2019, a versão mais atual. Já está quase saindo do forno aí o Trisk 8. Né? E vocês podem notar os nomes, né? Cada versão são baseados em deuses celtas. A versão mais recente é o Belenos, Trisk 7 Belenos, e é baseado no Ubuntu 14.04. Agora, como foi colocado antes ali, através de slides, vou mostrar para vocês assim, o processo de instalação. Gente, é mais simples do que painel de Zip. Tá? Não tem mistério, qualquer usuário que já instalou algum sistema operacional vai conseguir instalar ele de maneira bem simples e sem problemas. Né? Os requisitos mínimos para instalação, vocês podem ver que não exige muito de um computador. Ó. O processador x86 de 700 MHz, no mínimo recomendado é 1.5. Com 256 de RAM eu já consigo instalar. Claro, não vai ficar aquela coisa, mas vai funcionar. O ideal no mínimo 512. Né? Com 3 GB de espaço eu consigo fazer uma instalação bem enxuta. O ideal no mínimo 8 GB. E um vídeo compatível com resolução de 1024x768. E o Trisk Mini, ele já é bem menos exigente, gente. Ó. Até numa máquina lá de 400 MHz eu consigo instalar também ele, com 128 de RAM. Uma máquina, eu estou falando aqui, gente, sei lá, Pentium 3, Pentium 4. Pentium 4 já é bastante coisa até, né? Está até sobrando. Né? Essa é a página oficial do projeto. Né? Se você acessar trisk.es, né? Tem vários idiomas disponíveis, gente. Eu consigo acessar aqui, acessando aqui, eu tenho acesso a todas as mídias para baixar e poder começar a minha instalação. Aqui, por exemplo, ó, já está para a página para descarregar. Como ele é um projeto de língua castelhana, né, a maioria dos dizeres estão em castelhano, mas vocês podem ver lá em cima, tem vários idiomas que eu posso alterar a interface dele. Então, no caso, a mídia, ela mede 1.5 GB de tamanho. Dependendo da minha banda de internet, eu baixo muito rapidinho, né? Ela é Live CD, gente, eu posso instalar, queimar um DVD, um pendrive, um cartão e dar um boot pela máquina e testar sem instalar a máquina. Ela funciona como Live CD também. Eu gravando uma mídia, dando boot pelo computador, a tela que vai me ser apresentada é essa aqui, ó, que é o GNOME Flashback, né? E vocês podem ver lá no terceiro ícone, de cima para baixo, eu tenho a opção de instalar Trisk. Eu clicando aqui já começa um processo de instalação, se bem que se não colocar o CD, eu dando boot por ele, eu posso muito bem fazer uma instalação sem chegar até essa tela. Eu posso instalar também por modo texto. Mas se eu quiser fazer um teste... Sim? Não tem CD? Pode, como o teu net não tem CD, tu tem como gravar num pendrive e dar boot pelo pendrive e instalar pelo pendrive. Ou colocar um gravador externo, né? Se tu já tem o CD, tem gravador? Não tem? Pode ser por um pendrive também. Por um pendrive também. Como? O
O CD tem aquele problema, né, Fá? Tudo bem, se tu gravou, tu queimou agora a mídia, essa versão. Daqui a pouco vai sair uma versão nova, tu vai queimar outro CD. Ou, aliás, outro DVD, que não cabe no CD a versão normal, né? Tu vai fazer o quê com aquele CD, DVD antigo? Ou vai dar para alguém e vai colocar fora? Daqui a pouco tu tá formando lixo, né? Se tu tem uma preocupação assim quanto ao descarte ecológico, né, de lixo, um USB é mais interessante. Vem a versão mais nova, grava em cima do outro, né? Ou a não ser que tu quer dar de presente para alguém testar uma versão mais... Não, na verdade ele não está em CD, Fai. Tu baixa a ISO. Hoje tu grava na mídia que tu quiser. Tu grava no CD porque ele tem uma ISO de 1.5 GB. Eu estou com ela no computador, eu gravo ou num DVD, ou num pendrive, ou num cartão. Não, não é. Então, se tu grava onde tu quiser, né? Tu vai baixar a ISO. Então, clicando lá, ele começa, gente, um processo de instalação, né? Onde eu vou escolher aqui o idioma local. Vocês podem ver, como eu disse, é bem simples. Alguém nunca instalou algum sistema operacional? Todo mundo já fez alguma instalação algum dia de algum sistema operacional? Todo mundo. Então, eu escolho o idioma, ele verifica se o meu computador atende às exigências mínimas de instalação. Acho que eu passei uma tela. Ele verifica, né? O tipo de instalação, se eu vou usar todo o meu HD ou se eu vou instalar ele paralelo a algum sistema operacional já existente na máquina. Né? Se for aquele outro sistema daquela empresa de Redmond, vocês forem fazer isso aí, não pergunta para vocês. Ele toca por cima e vai embora. Né? Qualquer distribuição de GNU/Linux, ele dá ao usuário esse poder de decisão. Se eu quero instalar paralelo ou se eu quero instalar somente ele. Né? Se eu quero me libertar ou se eu quero continuar algemado. Né? Aqui é a questão das partições. Vou definir como eu achar melhor no gerenciamento de partições. Feito isso, escolho a minha localização, no caso Brasil. Aqui ele já detecta automaticamente o layout do meu teclado, gente. Eu posso até fazer um teste embaixo ali, ó, naquele canto, eu posso testar se está funcionando o C-cedilha, se está funcionando a acentuação. Né? Posso automaticamente mudar o teclado caso ele não reconheça, mas geralmente sempre ele reconhece o teclado correto. Feito isso, vou criar um usuário, né? Obrigatoriamente tem que ter um usuário e senha. Criei o usuário, começa o processo de instalação. Essas telas que vocês estão vendo aqui, gente, eu peguei tela por tela, então são exatamente as telas que vocês vão ver numa instalação de Triskel. Né? Faz alguma apresentação, começa a instalar. São poucas telas, eu não cheguei a contar, mas acho que não chega a 10 por 10 telas ali. Né? Pronto, já está instalado, ele me pede para reiniciar a máquina. Reiniciei a máquina. Já reiniciei, já botei a máquina novamente. Vocês podem ver que sumiu aquela opção que tinha lá no terceiro ícone, que era a opção de instalação. O sistema aqui já está instalado, gente. Tá instalado. E agora, o que eu faço? O que vem? Eu posso sair usando? Que softwares que estão disponíveis aqui? Então, ele já vem com uma gama bastante grande, gente, de softwares pré-instalados, isso numa instalação básica. Como eu disse para vocês, a qualquer momento eu posso instalar bem mais softwares que eu preciso, ou desinstalar algum que eu não preciso. A própria equipe do Triskel, né, já deixa mais ou menos organizado o que é de uso mais comum. Então aqui, por exemplo, numa instalação básica, na parte, ele já vem com um agregador de notícias, ele já vem com um cliente de e-mail. Ele já vem com uma carteira Bitcoin. Não sei se alguém usa Bitcoin. Ele já vem por padrão com uma carteira Bitcoin. Ele já vem com um cliente torrent. Eu não preciso estar baixando para poder fazer alguma coisa torrent. Já vem com um visualizador de área remota para conexões VNC. Já vem com mensageiro PidGin.
para Jabber, XMPP. Na parte do escritório, ele já vem com o pacote LibreOffice, que até, eu não sei se alguém, por acaso, não sabe, no Rio Grande do Sul já existe uma lei, RS-ODT, que qualquer documento oficial do Estado do Rio Grande do Sul não pode mais, não sei se desde 2012, 2014, ser feito no formato proprietário. Porque isso não me garante que eu consiga ter acesso a esse documento daqui, sei lá, 20, 30 anos. Né? E eu salvando num formato aberto, eu tenho essa garantia, que mesmo que por algum motivo acabe o projeto LibreOffice, outros softwares vão poder abrir aquele meu documento. Então, alguns estados também já têm essa lei, eu acho que Rio de Janeiro e Paraná, se eu não me engano, eles já têm uma lei estadual, né, de dar preferência a documentos, a formatos abertos. Até porque, né, gente, o formato aberto, o formato ADT, ele tem padronização ISO e tem norma BNT, coisa que o formato da Microsoft não tem. Na verdade, não é um formato, não é um padrão universal, é um padrão de uma empresa, que pode mudar a qualquer momento aquele formato dos documentos dele. Ele já vem com um programinha para digitalização de imagens, já vem com vários aplicativos bem, bem básicos para vocês poderem sair usando. Aqui está meio difícil de eu conseguir enxergar. Ele vem por padrão, o navegador dele é o A-Browser, que ele é um fork do Firefox, né? Ele é muito parecido com o Firefox. Não sei se vocês conseguem enxergar ali. Ele já vem também com um programinha para vocês acessarem a webcam de vocês, que é o Xe. Vem com o gravador de discos Braseiro, não sei se alguém não conhece o Braseiro. Um concorrente bastante interessante para ele também é o K3B, que eu dou uma apt-get e instalo o K3B, eu consigo instalar o K3B. Vem com o IPTV, vem com o conversor OGG. Vem com o gravador de áudio. Posso estar querendo conversar aqui, botar o gravador, sair gravando essa conversa, não tem que estar botando mais softwares adicionais para fazer isso. Jogos, praticamente não dá para dizer que tem, né, gente? Tem aqueles joguinhos bem básicos ali, ó. Praticamente não dá para dizer que ele tem jogos. O que está aparecendo? Vocês conseguem ler daí o que está aparecendo naquelas telas pequenas lá? Está muito pequeno, né? Está meio desfocado. Então, já vem com o terminal, vem com calculadora, como qualquer, isso é o básico que tem que vir, né? Então, como vocês podem ver, as aplicações básicas para o usuário comum já estão praticamente todas disponíveis numa instalação bem básica do sistema. Alguém conhece o Synaptic? Que é um gerenciador gráfico da PT, ele vem com um software parecido, ó. Já vem com vários softwares já sendo sugestionados aqui, eu vou lá em cima, digito o software que eu quero, mando pesquisar e já instala para mim. Ou posso também instalar o Synaptic, ou posso fazer via terminal com a apt-get, fica ao meu critério. Aqui seria a central de controle dele, gente, do Triscale. Aqui eu consigo, por exemplo, definir configurações do monitor. Eu consigo modificar a acessibilidade, por exemplo, ele já vem com o Orca, que é um leitor para pessoas com deficiência visual. Tá? Eu posso deixar que o Triscale, conforme eu vou mexendo o mouse, ele vai lendo para mim tudo que está acontecendo, se a pessoa tem algum problema de visão que não consegue acessar aquilo ali. Eu consigo, por exemplo, configurar o mouse, a velocidade do meu mouse, enfim, as configurações gerais. Configurar o áudio, né, atualizar programas por aqui, criar novos usuários, instalar uma impressora, se bem que para instalar uma impressora eu não preciso vir aqui, eu só conecto a impressora, ele vai detectar, vai me pedir minha senha de superusuário e vai fazer essa instalação. Consigo adicionar mais idiomas, configurar o idioma já existente. A ferramenta discos, eu consigo formatar pendrives, formatar HDs, enfim, por aquela ferramenta discos ali. Configuração do monitor, resolução. Esse é o gerenciador de arquivos que vem nele, que é o Nautilus. Né? Por padrão, a cor dele é azul. Eu não sei se alguma coisa, alguém tem alguma coisa contra o Grêmio, né? Mas se tiver algum colorado ou algum outro time, pode muito bem ali botar a sua cor de preferência ali. Não precisa necessariamente ser a cor azul.
É? Gostou do azul? Céu azul, né? Tá instalado ali. Nesse caso aqui eu reiniciei a máquina. Desliguei o sistema. Então a gente fica uma mensagem para a meditação, né? Que se nós valorizamos a nossa liberdade, né, devemos mantê-la e defendê-la. Então, assim, a pessoa tem toda a liberdade de escolher se quer usar uma distribuição 100% livre, se quer usar uma mais ou menos livre, né? Mas ela tem que sempre ter consciência, no momento que ela usa uma distribuição que não é 100% livre, né, ela não está tendo controle total sobre o seu equipamento. Nós falando em nível de software, porque hardware, infelizmente, é uma coisa bastante complicada, né? Por enquanto, não podemos dizer que usamos, né, o nosso computador de maneira 100% livre, porque o hardware, infelizmente, hoje ainda não é totalmente livre, né? Mas quanto a distribuições, isso nós já poderemos até fazer, né, gente? Espero que tenha despertado a curiosidade do pessoal de pelo menos testar o Trisky, né? Como eu disse, vocês podem baixar uma ISO, queimar ou um pendrive ou um DVD, dar boot pelo CD, testar, ele vai funcionar sem instalar. Talvez um dos problemas que vocês possam ter seria com a conexão wireless. Porque, infelizmente, né, os grandes fabricantes não disponibilizam drivers livres, né? Nessa minha máquina, por exemplo, ele é um HP, eu tive um problema com a minha placa wireless. Ele não detecta, tentei trocar essa placa wireless, tem umas Atheros que eu sei que funciona, só que, infelizmente, a HP nos sacaneia. Se eu trocar, conforme a placa wireless que eu botar nessa máquina, a máquina nem liga. Dá erro de hardware ali, quer dizer. Infelizmente, eu não sou dono do meu computador completamente, né, gente? Eu sou algemado ao HP. Eu só posso colocar uma placa wireless que ela diz que eu posso usar. Isso é interessante até numa próxima compra se eu vou continuar usando HP. Então, é muito complicada a situação. Perguntar não custa nada, né? Espero que sempre continue assim, que nunca custe nada. Esse é o meu contato, gente, ó. Me encontro por alguns locais na internet aí. Agora, abre espaço para perguntas, se tiver. Fala. Se eu não souber responder, eu vou dizer, gente, ó, não sei responder, porque eu até esqueci de comentar com vocês, eu estou usando o Trisky há quase um ano, né? O meu nível, eu sou, na verdade, um aprendiz de software livre, né? Eu estou aqui demitido, né, compartilhando com vocês o pouco que eu sei, que sempre eu acho que vai ter alguém que sabe um pouquinho menos que eu ainda, né? Assim como a maioria sabe mais. Então, se eu não souber responder, eu vou dizer, não sei, vou pesquisar, entre em contato, pode falar, quem levantou primeiro? Fá? A comunidade Trisky, né, como isso, ela é quem mantém ela é um grupo bastante grande de desenvolvedores, tá? Existe um fórum muito movimentado. Se vocês acessarem a página do Trisky ali, tem a opção fórum, vocês podem se cadastrar no fórum. Se vocês acessar, todo dia a gente tem mensagem direta. A maioria do pessoal que está ali são pessoas que defendem realmente, né, o uso de software 100% livre. Então, ela é bastante movimentada, né? Dúvidas, o pessoal costuma responder, eu não digo assim no mesmo dia, mas praticamente no mesmo dia. E quem tem alguma curiosidade maior, né, como funciona, por que usar Trisky, por exemplo, se não foi talvez convincente o que eu explanei para vocês aqui, né, o pessoal é bastante atento com a captação de novos usuários, né, gente? De tentar explicar coisas novas, de mostrar o funcionamento, o porquê da importância de usar uma distribuição 100% livre, né? E cada vez mais pessoas usando. O problema, Fá, é que muita gente ainda não tem essa ideia, né, de por que que eu vou usar uma distribuição 100% livre? Por que que eu vou, por exemplo, ter um possível problema com uma placa wireless? Se eu colocar qualquer outra distribuição, ele vai pegar tudo para mim. Quer dizer, as pessoas muitas vezes estão abrindo mão da liberdade em função do conforto. As pessoas não querem sair da zona de conforto, não querem muitas vezes ter que buscar uma placa wireless que funciona com firmware livre, que respeita um pouco a liberdade do usuário, né? Então, e a comunidade está crescendo, né? Só que tem um público bastante
como é que eu podia dizer, bem específico, né? A maioria das pessoas que usam uma distribuição 100% livre são pessoas que querem usar, claro, vão pagar um preço por isso, né, Fá? Como algum hardware que talvez seja incompatível, mas aí não é problema da distribuição. O problema é do fornecedor, que não sacaneia, que não libera, né? Ou alguém que consiga meter a mão e fazer um drive livre. Mas para o desenvolvedor, para o fabricante, seria muito simples ele disponibilizar também uma versão livre daquele driver. Mas às vezes não há interesse, né? Então, assim, para toda a comunidade. Cada vez, conforme as pessoas vão gostando mais dessa parte filosófica do movimento software livre, a tendência, no meu ponto de vista, é a pessoa procurar uma distribuição mais livre, né? E como eu mostrei ali, existem aqui 8, mais ou menos, distribuições que são 100% livres. E a comunidade já está crescendo, né? Só que, como eu disse, né? Por que muitas pessoas querem ter um computador somente para usar? Querem chegar ali, colocar uma outra distribuição que faz tudo para eles e estão usando. Tudo bem. Não está errado fazer isso, né? Então, elas estão usando o computador para usar. Agora, aquele que quer usar também o computador para usar, como se diz, mas também tem aquela sensação de ter um pouquinho mais de liberdade, de estar contribuindo com uma comunidade que promove, né, o uso de softwares livres, eles vão tender a ir para um lado de uma dessas distribuições. Mas está crescendo, sim, o número de usuários, né? Mas, como eu disse, é um público bem específico, né? Outro nível? Não sei se nível seria... Não. É muito específico, né? Mas, assim, aquela pessoa que quer usar o sistema operacional menos invasivo possível. Talvez assim, né? Não, menos invasivo possível, né? Quem mais levantou? Santa Catarina também, né? Santa Catarina não sabia. Eu sei que Paraná e Rio de Janeiro, sim. Eu usava de Ubuntu. Se mudar para Trisco, continuo com as mesmas funcionalidades. Eu preciso customizar. Bom, o Trisco, na verdade, ele é baseado em Ubuntu, como eu comentei antes, né? Só que é tirado todo e qualquer material ali, qualquer função, qualquer documentação que não seja livre. Se mudar para Trisco, eu não entendi o que chama de funcionalidades. Se vai conseguir acessar a internet, o pessoal está aqui, será? É daqui? Se vai conseguir acessar a internet, se vai conseguir fazer um texto, se vai conseguir ouvir uma música. Isso? Sim, vai conseguir. Embora o MP3 seja um formato proprietário, ele vai conseguir ouvir o MP3 em Trisco, porque o codificador que ele usa para rodar o MP3 é livre. Então, o MP3 é proprietário. Mas o software, digamos assim, de uma maneira bem, bem simples, que vai executar ele é livre. Então, ele vai conseguir acessar a internet, vai conseguir fazer um texto, vai conseguir fazer uma apresentação, vai conseguir fazer tudo o que fazia no Ubuntu. Como a questão ali é no Ubuntu, né? Talvez tenha algum probleminha com a placa wireless, como eu citei antes, né? Mas antes disso, pode inicializar para um Live CD, um Live PNV, funcionou, não funcionou. Outra opção muito barata, talvez até mais rápida de fazer, existem vários adaptadores. Eu uso um TP-Link, é TW721N. Né? Tem firmware livre, eu só conecto na minha placa, aqui, pronto, rede detectada, sabe, nem configuração não tem para fazer. Né? Mas como eu disse, eu estou com 5, 6 placas Atlas, que eu sei que funcionaria com Trisco, mas a minha máquina se recusa a reconhecer essas placas. Então, se eu colocar, então eu estou preso, né? Eu não consigo. Agora, se pegar uma plaquinha dessa e botar em outra máquina que não tem essa limitação de escolher com que hardware que ele vai funcionar, funcionaria também direitinho. Não sei se eu respondi a tua pergunta. Né? Eu te aconselho, se quiser dar uma tentada, né? Vamos ver aquele terceiro. Tá subindo, né? Se é mais difícil instalar drives do que no Debian, não. Como o Trisco é baseado em Ubuntu, que é baseado em Debian, a parte gráfica, a parte da terminal é a mesma. Eu dou uma pt-get, instalo qualquer coisa. Se eu tiver que instalar um driver que eu não achei, eu vou no site do fabricante, baixo o arquivo .deb, eu vou conseguir instalar, como eu faria no Debian, como eu faria no Ubuntu. O mesmo procedimento. Porque o sistema de pacotes é apt. Então, o procedimento é o mesmo. Então, não é mais difícil instalar drives do que no Debian. É o mesmo procedimento.
Porque é interessante fazer modificações no kernel do Linux, já que esse é o ponto que faz com que o Linux não seja livre. Bom, analisando o ideal da distribuição Trisk em Linux, o pessoal quer oferecer ao usuário, né, um sistema totalmente livre, como o Linux. Ele não está mais respeitando desde 94 as quatro liberdades, o que não pode ser chamado de software livre. No kernel Linux livre, ele não vai ter essa limitação. Então, a intenção é tirar tudo que é proprietário, tudo que não me deixa fazer auditoria, tudo que não me deixa estudar o código. Com que o Linux não seja livre. Por que é interessante fazer modificações no kernel, já que esse é o ponto que faz com que o Linux não seja livre? Sim, justamente por isso, para poder usar um kernel 100% livre. Não sei quem fez a pergunta? Não sei se eu respondi a tua pergunta? Porque como o Linux não é um kernel mais 100% livre, o Linux Libre sim, ele é um kernel 100% livre. Outra coisa, gente, mesmo que vocês usem outra distribuição, vocês podem instalar o kernel Libre. O kernel de vocês pode, vocês não são obrigados a usar Linux, se quiser. Pode usar Ubuntu, qualquer distribuição. Eu uso, por exemplo, Debian, embora, né, se eu baixar a distribuição, como eu falei antes, Debian vai vir com 100% software livre, mas eu prefiro usar o kernel Libre. Então, eu não uso Linux no meu Debian, eu uso o kernel Libre. E tem a opção, quando eu ligo, de escolher com que kernel eu quero carregar. Não sei se eu te respondi. Ah, tem bastante pergunta. Se é possível combinar o Trisk com o KDE, Plasma, sim. Eu consigo instalar qualquer ambiente gráfico nele. Se Linux não é livre, por que não denominar o Trisk como Trisk ou Fruido? Bom, Fruido na verdade é o mascote, né, gente? Assim como o do Linux é o Tux, Fruido. Por que não denominar como Trisk ou Fruido? É interessante, né? Isso aí é uma questão até bastante discutida na comunidade, né? Alguns defendem que sim, é preciso, ou talvez não Frido, como sei lá, Trisk ou GNU Linux Libre, por exemplo, né? Mas muitos entendem que é interessante deixar Trisk ou GNU Linux para fazer menção do Linux, porque na verdade o kernel Linux Libre vem do kernel Linux. Então, assim, porque embora o Linux exista, venha com bastante blobs binários, tem que você reconhecer também o trabalho que foi feito ali. Então não dá para dizer que Linux é completamente ruim, não. Tem coisas boas também. Só que tem algumas coisas ofuscadas, né? Então, talvez assim, para manter a referência ao Linux, né? Porque, na verdade, o Linux Libre vem do Linux. Então, tem um pouco de Linux ali também, né? Porém, só coisas limpas. Mas seria interessante também. Só que daí no momento que se trocasse o nome, por exemplo, para Trisk ou Frido, ou sei lá, Trisk ou GNU Linux Libre, será que de repente assim estaria apagando um pouco a imagem do Linux, né? E o Linux, embora, como eu repeti antes, tenha drives proprietários, ele tem também uma parte importante no projeto, né? Mais dois? Qual versão do sistema operacional seria bom para uso escolar? Pô, tem o Suga, né? Não sei se está se referindo aqui a Trisk ou a qualquer outra distribuição. Está se referindo a Trisk? Aí seria o Suga, que é uma versão... Mas mesmo que vocês instalem, gente, Trisk normal, que é a versão Trisk, eu posso chegar lá no Synapse, por exemplo, se eu escrever Eduk, por exemplo, vai me listar vários softwares educacionais, todos aqueles softwares que vêm para o padrão no Sugar, eu consigo botar na versão normal do Trisk. A diferença é que no Sugar já vem pronto, eu não preciso estar baixando, e aqui eu posso escolher. Então, seria o Sugar ou Trisk normal mesmo, porém instalando os aplicativos educacionais, né? Com a diferença que se eu for instalar manualmente, eu vou conseguir escolher o que eu quero. E já no Sugar não vai vir, talvez alguma coisa que venha lá não seja do meu interesse. E aqui não, aqui eu posso escolher. Vou lá no Synapse, boto educativo. Vai aparecer vários softwares, esse eu quero, esse eu não quero. Clico, mando instalar agora. Para ser considerado livre, o software deve ser código aberto? Sim. Uma das exigências é essa, a segunda liberdade, que é a liberdade número 1, de eu poder estudar o código, né? Mas nem sempre um código aberto pode ser mais software livre, né, gente? Por exemplo, hoje tem o movimento open source,
né? Que é um movimento mais assim, mercadológico, que é diferente do movimento software livre. O movimento open source, resumindo, ele se baseia, para eles não tem problema usar software livre com software proprietário. Porque é uma coisa assim, eles querem uma coisa que só funcione, como vai funcionar não importa, o importante é que funcione. Já o movimento software livre não. É, quer dar liberdade ao usuário, né? Tem que ser software livre. Então, para ser considerado um software, deve ser código aberto. Uma das liberdades define isso. Se o código não, se eu não tenho acesso ao código, não posso chamar de software livre. Mais alguma? Alguma dúvida, pessoal? Todas ou nenhuma? Alguém se habilita a testar? Tem coragem de testar? Podemos instalar? Podemos instalar, sim. Não, três que tem os repositórios da própria distribuição. Pode adicionar o repositório, como eu te disse, né? Douglas, na verdade, tu tem liberdade de fazer o que tu quiser, inclusive detonar teu sistema, tá? Por exemplo, eu posso botar software não proprietário, eu posso botar outro repositório e eu posso fazer isso. Só que ele não me deixa pronto isso, né? Eu tenho que fazer por minha conta e risco, né? Sobre minha responsabilidade. Então tá, pessoal. Agradeço a presença de vocês. Espero que tenha despertado a curiosidade de vocês para testarem Triskel. Foi a melhor que eu assisti até agora. É? Tu fica assim até o fim? Fico. Tá, é o seguinte, eu comprei um Asus, tá? Faz pouco tempo, que tá com Windows ainda, nem mexi nele, tá? Windows 10? É o 8. É uma praga pra tirar isso aqui, né? Pra fazer negócio F, né? Mas... Os dois juntos não dá. Pra depois teu eu botar. É? É Valério. Valério até dá, eu sou um cara um pouco mais radical, né? Então, sim, assim, sim. Eu não vou facilitar pra te incomodar, por exemplo, assim, ó. Mas pode sim, o problema é se tu botar os dois. Uma hora dá um pau no teu Windows, né? Se tiver que fazer alguma coisa, ele não vai te perguntar, cara, tu vai me restaurar, tu quer permanecer com o teu, ele vai tocar por cima, tu vai. Daqui a pouco fez um monte de coisa, vai naquela, né? Tu vai te detonar, porque não tem nenhum de pergunta. Deixa eu dizer a minha realidade, eu sou biólogo.